E aí pessoal, beleza? Eu sou o Maicon, tô jogando muito, trazendo mais uma gameplay de Rainbow Six Siege aqui pra vocês. E vamos lá, né, cara? Eu vou pegar a Ashe agora. Encontre a localização do container biológico. Vamos ver. Tá, pra cá não é. Talvez seja embaixo mesmo, cara. Essa sala geralmente é nessa sala aqui, ó, mas sei lá, agora não foi. Embaixo não é, o Pedro tá voltando. Caramba, não vamos achar não. 10 segundos. Nossa, muito baixo o volume dele, eu não entendi o que ele falou, cara. Tá aqui atrás, velho. Não é possível. Paradeiro do container biológico desconhecido. Encontre o container biológico. Tá subir aqui, ó. Lançando bomba de fumaça. Tá, não é aqui, cara. Caramba, onde será que tá essa porcaria, velho? Acho que é embaixo, cara. É, tá reforçada a parede. Ai, ai, ai. Acharam o container biológico. Vão até sua localização. Tá aqui comigo. Cadê a câmera, velho? Tá no corredor, deve estar lá no outro lado do corredor. Não tem nenhum alçapão aqui, cara? Não. Caramba, velho. Passei. Peta um aliado. Ai, caramba. Aliados neutralizados. Nossa, ele tava do outro lado. Eu achei que ele tava dentro da sala, velho. Beleza, vamos lá. Tentar consertar isso aí, né, cara? Pessoal, o que vocês estão achando da série? Não esqueça de dizer aí se vocês querem mais vídeos de Rainbow Six, tá bom? E também não esquece de adicionar aí pra gente jogar junto. Quero que vocês participem também, tá bom? Quem tem o jogo, né? Proteja a sala. Precisamos proteger o contêiner biológico. Deixa eu ver. Mas eu não saí. Vamos reforçar aqui, ó. Daí eu vou colocar minha barricada ali na frente depois. Ah, não ficou. Ah, merda. Vamos. Ué, velho, aí. 10 segundos. Só mais 5 segundos. Vai ficar aí não, velho. Tô reforçando as paredes. Falharam ao localizar o contêiner biológico.
Deve ser pesado isso aí, né, cara? O cara chega a gemer, velho. Ó, deixa eu ver aqui. Rapidão, cara. Antes que os caras aparecem ali. Já foi sim uma câmera. Ah, lá em cima. Tá atrás ali do bagulho, cara. Vi passando. Olha lá, ó. Recarregando o munição. Deixa eu ver, ficar aqui por esses cantos aqui. Deixa eu usar de novo aqui o... Tá em cima ainda, ó. Tinha um Ash em cima, cara. Só vi o bonezinho só da moça. Cara, tá acabando tudo com as câmeras. Filhas da mãe. Tão esperto, é? Vamos esperar, eles vão ter que entrar. Eita, que foi isso? Olha lá. Foi esse, foi esse. Não, não foi não. Só tá ferido só. O outro cara aqui do lado matou. Não, não foi o Necromantor não. Sei lá o que rolou aí, velho. Explode C4. Toma, rapaz. Nem precisou do C4. Toma, meu irmão. Caramba, onde? Tá ali, tá ali. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Essa foi boa, cara. Foi 3 aí na brincadeira. Beleza. Vamos lá. O diffuser. Eu vou de Ash, cara. Tentar explodir umas paredes e arrebentar esses caras, velho. Essa foi boa, cara. Temos que manter assim e ganhar essa partida aí, meu irmão. O time tá bom, tá sincronizado já. Mesmo sem se falar muito, mas a gente tá bem sincronizado aí, cara. Tô gostando de ver. Time bem concentrado, né? Sem muita brincadeira e concentrado, isso é bom. Esse jogo isso importa muito, cara. Está concentrado e focado, né? Muito bem. Aqui, achei. Biológico localizado. Filha da mãe. Filha da mãe. Tá bom, mas já achamos já, né? 10 segundos pra inserção. Isso, ah, que pena. Tá, deixa eu ver. Tem esse ponto aqui, vamos lá. Tá ali, velho. Não vou morrer na janela, pelo amor de Deus, cara. Eita. Beleza, tem um fuso aqui, né? Que susto, cara. Quase que eu preguei o dedo nele, velho. Que eu toquei, cara?
Caramba, esse sol brilhando, cara. Ai! Nossa, foi mal, cara, foi mal. Tá janelão lá, velho. Vou vir por aqui e vou pegar eles desprevenidos aqui nas costas. Boa, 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 boa. Nossa, isso aí. Cadê o cara? Quem tá atirando? Não adiantou nada. Os caras tão pra cá então, cara. Explode? Caramba, não explodiu por quê? Isso, explode aí. Cravei a granada no pé do cara ali, velho. Só que não explodiu, não sei por como, porque não explode no cara. Aqui, ó. Nossa, tem que erguer ele lá. Putz. Putz. Putz, esqueci do tempo, cara. Tinha só dois vivos, ia dar pra pegar os caras, velho. Mas bom, nossa, tamo indo bem, cara. O problema é... Não sei, cara, não sei, velho. É o tempo, velho. Tem alguma coisa errada, cara. Mas tá bom, tô gostando das partidas. Das rodadas. Precisamos proteger o contêiner biológico. Fortifique a sala. Passe as placas para os colegas. Preparando o Gamer. Reforçar bem essa sala, cara. Pra gente poder ficar mais tranquilo. É, tem que reforçar aí, velho. Peguem colete, tá? Tranquilo, Necromancer. Vem, cara, vem. Dispositivo ativado. Bom, deixa eu ver, usar a câmera aqui, cara. Rapidão. Tá, aqui tá o meu escudo. Tem um drone ali, ó. Putz, mas vou ter que sair daí.
Cadê esses caras, velho? Olha lá. Como? Nenhum inimigo? Alvo localizado. Segundo andar. Beleza. Bom, tá bom. Opa! Calma aí, né, galera? Estão andando na janela, cara. Os inimigos acharam um container biológico. Aqui, ó. Vamos, vem, cara, vem, cara. Vem que eu quero matar mais um. Eles desistiram de tentar proteger o container. Opa. Nossa, velho. Ai, caramba. Nossa, não vi o cara, velho. Caraca, que foi isso, mano? Nossa, cara, sério, que imbecilidade essa foi, cara. Nossa, não, velho. Olha lá, nossa, pegaram a gente de jeito agora, cara. Todo mundo tava perdido aí, velho. Bom, pessoal, mas é isso aí. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like. Se você não é inscrito no canal, se inscreva aí, tá bom? E é isso aí, pessoal, beleza? Valeu e aquele abraço. Logo, logo tem mais. Fizemos um bom frag aí hoje, hein? Apenas perdemos. Valeu, tchau, tchau.